Estamos de volta com o programa da comunidade. Vamos falar da promoção Sazon? Promoção mês da independência Sazon. Sazon e o Mercadinho São Jorge vão dar uma força para você conquistar a sua independência nas compras do mês de setembro. Para concorrer é fácil. Basta enviar uma foto criativa com o seu prato muito lindo, feito com Sazon, e tem que colocar Sazon na foto, viu? A foto mais criativa da semana ganha uma cesta recheada de alimentos do Mercadinho São Jorge. Mais uma cesta de temperos Sazon para deixar seu prato muito mais delicioso. E no final do mês, o prato vencedor ganha uma mega cesta de alimentos e um lindo fogão. Sazon e Mercadinho São Jorge, juntos por você. 11 horas e 30 minutos, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade. Posso chamar? Olha, me estão dizendo ali que não tem a cabeça aí do Flamengo e Fluminense. É isso? Tem a cabeça? Não tem? Olha, mas tu vai ter que se coçar agora, viu, caboclo? 11 horas e 30, me improvisa, gente. Mostra ali, Rui, mostra ali. Mostra ali o diretor ali, mostra ali o diretor ali falando ali com o Emi. Não corre não, volta pra você, olha, eu vou te contar, viu? Posso chamar? Posso? Hein, magrelo? Senão eu vou pra aí, chamar aí. 11 horas e 31 minutos, tá na hora do esporte. Ele vai ter que se virar com a cabeça, porque eu tô dizendo que não tem a cabeça, mas ele vai se coçar aí, né, Emi? Emi Fadu com o quadro pódio. Olá, muito bom dia. No ar agora o quadro pódio aqui dentro do programa Agora, falando tudo de esporte. A gente vai para uma revelação, né, que foi revelado para o clube Fluminense do Rio de Janeiro. Esse atleta, ele vai fazer um estágio lá no Fluminense, nas Laranjeiras, e a gente foi conferir toda a preparação, conversar com os familiares, a gente vai ver agora. Lucas Góes, 15 anos de idade. O sonho dele é ser um grande jogador de futebol. Começou aos 7 anos e há 2 joga no Tarumã Futebol Clube. O Lucas é um diferencial do time, né? Ele está voltando a treinar agora de novo, né? Porque ele tem essa viagem marcada para se apresentar ao Fluminense. E o diferencial dele é o porte físico, né? O tamanho, robusto, né? Forte, chega forte. E quando a gente entra em campo, que o pessoal já vê o tamanho dele, até o pessoal estranha, né? Assim, pô, será que esse jogador é gato? Né, mas é o potencial dele é isso, tamanho. O Lucas não é diferente, é um atleta formado aqui dentro das categorias de base do Tarumã, que vai fazer uma avaliação técnica no Fluminense, e ali será avaliado e posteriormente retornará para continuar conosco disputando este Campeonato Amazonense 2016, e no início do ano ele retornará justamente para fazer parte da equipe lá do Fluminense. O diferencial do atleta, além de se destacar na zaga, a altura de 1,87m, foi o que chamou a atenção de um observador técnico. O Lucas foi o porte físico que não chamou a atenção, mas eu vi a parte técnica dele e a técnica é muito boa. Claro que fez um trabalho específico, e principalmente aqui no Tarumã. E eu acredito muito que depois desse trabalho e feito pelo Tarumã, ele tem toda a certeza que pode passar no Fluminense. Ele foi selecionado para participar de um teste no Fluminense do Rio de Janeiro e já se prepara. Quando ele apareceu na minha vida, tudo mudou. Cada vez eu acreditei mais que meu sonho podia virar realidade. Ele mora na zona norte de Manaus. É um menino exemplar. Além de ser focado na carreira, cumpre suas atividades na escola e em casa. Um rapaz bem dedicado, né? Ele tem os treinamentos dele pela parte do dia, né? Ele estuda à noite. Então, assim, quando tem que acordar cedo, ele acorda cedo para correr, para treinar, que tem que ter foco. Ele tem 3 irmãos e um já segue o mesmo passo de Lucas. Me dedicando também igual ele, sendo guerreiro também. Me dedicando bastante para poder realizar meu sonho também. Desejo muita boa sorte para ele, que dê tudo certo. Vai lá, Lucas, e mostre no Fluminense o nosso futebol. Aí, boa sorte então ao Lucas nessa temporada, essa adaptação aí no Fluminense. Rodada dupla lá na Arena da Amazônia, né? 2 jogos. A gente vai mostrar agora a segunda partida, que foi o São Raimundo, né? O Nacional acabou enfrentando o São Raimundo e empataram em rodada dupla. O Fast venceu na primeira partida, o Princesa dos Solimões. O jogo do São Raimundo e Nacional foi 2-2. A gente vai conferir essa matéria agora.
A Arena da Amazônia foi palco da quinta rodada do Campeonato Amazonense de Futebol 2016, em rodada dupla. O primeiro jogo foi do Faxe, que enfrentou o Princesa dos Solimões. O Faxe venceu o Princesa por 2-0 e se mantém na vice-liderança. O segundo jogo colocou em destaque o São Raimundo contra o Nacional. Os dois times começaram na gana. O Tufão trabalhou no ataque e o Leão da Vila, a defesa. Mas o Nassa partiu para cima e depois de um cruzamento, Francisco Hércules recebeu e sem o goleiro esperar, Nacional marca o primeiro gol. O Tufão correu atrás do prejuízo em jogadas ensaiadas. Mas sozinho, depois de vários dribles, Rafael marca sem pena, mais um gol para o Nassa, 2-0. Já partindo para o segundo tempo, o Tufão da Colina tenta virar o jogo, mas o Nassa não dava descanso. O São Raimundo, mesmo assim, consegue o primeiro gol. Mari Nelson bota a bola na rede. O Nassa continuou no ataque. Mas o Tufão consegue empatar no fim do jogo, 2-2. Vocês viram, eu não preciso falar. Vocês viram como nós tomamos dois gols. A semana toda a gente passou com o pessoal do Nacional menosprezando. E tá aí, no final, se não tivesse dado os dois primeiros gols, nós teríamos ganhado o jogo. Enalteceu o trabalho do professor aí no intervalo, que mexeu com o nosso bril aí. E a gente conseguiu esse empate aí. Muito bem, aí rodada dupla na Arena da Amazônia. Eu chamo agora o William D'Angelo, já está aqui ao meu lado. William D'Angelo, rodada dupla, mudança na tabela. Qual a sua visão dessa rodada do Barezão 2016? A equipe do Fast Clube venceu mais uma partida. Na verdade, o Fast jogou 4 partidas e venceu as 4, né? Ou seja, chegando aí a 12 pontos ganhos. E o Nacional, com um empate, ficou em segundo lugar. Agora, esse empate, o Nacional vencia até o final do primeiro tempo, pelo placar de 2-0, o São Raimundo reagiu no segundo tempo e chegou ao empate, o São Raimundo ficando agora entre os 4 primeiros colocados. O destaque aí da rodada, a equipe do Fast Clube, que venceu as 4 partidas até agora, e é a grande sensação do Barezão de 2016. Já começa a serem definidas aí, Emifador, os 4 classificados para a próxima fase. O Fast Clube, o Nacional, o São Raimundo e a equipe do Manaus, que começou a aparecer aí também, quem sabe podendo ser aí um dos 4 classificados para a próxima fase. Tá certo. Então, o que a gente percebe nesse campeonato desse ano é que não vai ter aquela hegemonia que o Nacional teve ano passado, que venceu quase todas, né? Se eu não me engano, foi um empate e uma derrota somente na campanha. E agora a gente vê uma tabela equilibrada, né? O Nacional começou à frente, já está em segundo, o Faxe apresenta a reação. E os times com menos expressão também mostrando a reação, né, William? Agora você vê o Faxe Clube, né, vencendo as partidas de 1-0, né, como diz o ditado, comendo pela beirada, e chegando aí a primeira colocação do Barezão 2016. É uma equipe forte, eu acredito que o Faxe ainda tem muito a crescer dentro dessa competição. Agora sim, o Nacional também tem uma grande equipe, né? O Nacional mostrou na partida contra o Manaus, quando venceu por 3-1, que tem uma grande equipe e vacilou nesse jogo contra o São Raimundo. Fez um bom resultado no primeiro tempo, mas no segundo tempo deixou o Tufão da Colina empatar o jogo. Tá certo, muito bem. Agora a gente sai do futebol de campo e vai para o futebol de quadro, futsal. Eu quero chamar aqui ao pódio a comissão técnica do Recanto da Criança, né? Eu queria chamar aqui o Ciro, João Lúcio, treinador, Jailton, José Monteiro. Pode entrar, fica aqui ao pódio, por favor. Bom dia a vocês. Professor Jailton já trazendo aí o troféu. Sejam bem-vindos. Então, começar com o professor Jailton, que já é freguês aqui, né, William, da TV em Tempo, da Rádio em já Tempo. Já tem carteirinha aqui, já, né? Já tem carteirinha. Professor, como foi, descreva um pouquinho da conquista, né, desse título do futsal sub-17 e o Recanto da Criança, que é referência no futsal em Manaus. Pois é, foi difícil, não foi fácil não, né, nós fizemos uma campanha com 9 jogos, 8 vitórias e um empate, né? E na final também foi o empate também, né?
nós saímos ganhando de 2-0, a equipe da Tuna muito qualificada, né? E no segundo tempo engrossou lá o caldo, fez 2-2, fomos para a prorrogação e 0-0 na prorrogação, na disputa dos pênaltis. Destaque para o nosso goleiro Everton, que foi o melhor goleiro da competição, que pegou o pênalti e também converteu o pênalti dele. Certo. Queria falar agora com o João Lúcio, que também tem a carteirinha aqui da Rádio em Tempo e da TV em Tempo. Professor João Lúcio, como é trabalhar o emocional dessa garotada, né? São garotos, 17 anos, muitas coisas ainda em dúvida, né? Na sua vida, no pensamento. Como é que é trabalhar esse lado e deixar o emocional tranquilo para ele render no futebol, em quadra? O lado psicológico afeta muito, mas a gente trabalhou ao longo desse período todo, a parte física, a parte técnica, a parte tática e principalmente a parte psicológica. A gente sabia que o lado emocional ia contar muito na decisão, mas a equipe estava preparada, soube sair na frente, cedeu o empate, mas mesmo assim não deixou cair e na decisão de pênalti foi mais competente e saímos campeões. Inclusive, eu gostaria de aproveitar a presença do João Lúcio, né? Naquele momento ali, antes das cobranças dos pênaltis, né, você conversou bastante ali com os atletas. Como é que é aquele momento ali, olhar olho no olho dos atletas, sabendo quem realmente está em condições de bater os pênaltis? Como é que é? Eu estava ali do seu lado, inclusive, ouvindo você falando com os atletas. Como é que é essa questão, antes dos pênaltis, essa parte emocional que tem que ser trabalhada numa grande final? Todos nós sabemos que o pênalti é momento, né? Quem tiver melhor preparado, quem tiver melhor psicologicamente para bater, a gente pergunta, a gente deixa bem à vontade. Pênalti é uma coisa muito pessoal, né? Uma coisa muito pessoal. A gente procurou deixar os atletas tranquilos para eles efetuarem a cobrança, graças a Deus deu certo. Olha, a gente está vendo as fotos aí, olha, essa dupla de treinadores que está aqui ao meu lado. Tudo bem, professor? Fala um pouquinho também de como é lidar com essa garotada, a gente já viu opiniões aqui. A gente vai deixar o José Monteiro para o final, né? Ele que vai coroar toda essa campanha do Recanto da Criança. Professor. Satisfação, né? Também porque, como o João havia falado anteriormente, a questão psicológica, porque essa equipe há 4 anos vinha tentando e sendo vice-campeão consecutivo. Então, quando chegou em determinado momento do jogo, a gente viu que poderia afetar esse lado psicológico e rapidamente a gente foi lá e interviu para que tivesse sucesso mais adiante. E é uma satisfação trabalhar com um grupo de jovens treinadores talentosos, né? Temos toda a assistência dada por parte do professor Neto, da professora Dulce, o Jailton coordenando, e aí fica fácil trabalhar com o futsal quando a gente tem realmente uma comissão organizada e com objetivos de conquistas e títulos, né? O objetivo, acredito que o Recanto tem hoje, não é só ser o melhor do Amazonas, mas posteriormente conquistar uma Taça Brasil, que eu acredito que esse grupo, bem trabalhado, ano que vem, com certeza vai estar chegando em umas finais. Ótimo, né? E aproveitando a presença também do professor Ciro, né? Técnico campeão aí amazonense. Ciro, como é que está hoje o trabalho realizado no Recanto da Criança? Já tem aí na sua cabeça um pensamento já da Taça Brasil para o próximo ano? Olha, com certeza. Da mesma maneira que foi feito o trabalho para o Campeonato Amazonense Estadual, vai ser feito também para a Taça Brasil. Tem alguns nomes, né? O Jailton, que é o nosso principal olheiro do nosso time, ele sabe os atletas, ele nos indica os melhores atletas para a gente formar o melhor elenco. E assim vai ser feito para a Taça Brasil no ano que vem. Tá certo. E por último, né, a gente deixou o José Monteiro, que é o comandante, né, o idealizador, o que desenvolve esse trabalho lá no Recanto da Criança. Então, José Monteiro, como é que é lidar com esse pessoal, com esses treinadores, que são pessoas fantásticas, né? E está disseminando toda essa ideologia que você criou, que você desenvolve no Recanto, levando para o lado esportivo e tendo esses resultados. Trabalhar com eles não vou dizer que é fácil, porque são seres humanos e sempre seres humanos, cada um tem seus ideais. Mas é gratificante a gente fazer o que a gente faz. O Recanto, ele não se propõe só ser campeão. Ele se propõe a revelar, a formar caráter. Tenho muitos alunos que hoje não estão mais jogando futsal, que passaram pela quadra, que são médicos, são advogados. E tenho uns que estão trilhando o caminho de atleta. Fluminense tem sido uma casa direta,
Hoje nós estamos com vários atletas nossos lá. Temos também fora do Brasil, pessoas que passaram com a gente, que jogaram com a gente. E o sonho é educação mais esporte. Tá certo. Sem isso a gente não vai conseguir mudar, sem isso a gente não vai conseguir chegar a lugar nenhum. Tá certo. Queria muito agradecer a presença de vocês aqui, parabenizar também a equipe, parabenizar ao comandante. Obrigado. William D'Angelo também, mais uma vez, participando, abrilhantando aqui o pódio. E a gente deseja boa sorte ano que vem, quem sabe, né, William? Campo, né? É, esse é um sonho. Um sonho, a gente, né, vem trabalhando, mas como a gente sabe que a gente, por fazer o trabalho bem feito, ter a determinação, a gente cria pessoas inimigas da gente. Nós não fazemos inimigo, a gente cria, porque eles acham que o Recanto quer ganhar tudo. Não é que o Recanto queira ganhar tudo, o Recanto faz um trabalho sério e todo mundo que faz um trabalho sério, Deus abençoa. Tá certo. E é o que a gente tem feito. Por que não ir para o campo? Muitas vezes me pergunto, e eu digo para eles, se a gente na quadra ganha o que a gente já tem uma gama de pessoas que torcem contra. Imagina se a gente for pro campo, como é que vai ficar? Tá certo. A gente deseja que dê tudo certo ano que vem e que essa ideia floresça e se concretize, né? Queria agradecer mais uma vez vocês. A gente vai ficar por aqui. O pódio volta na segunda-feira. Agora a gente vai para o intervalo do agora e na volta a Márcia vem aí depois do intervalo.